Alô menina, alô mulher, você que gosta da nossa revista Guia Astral. Olha aí, se você está feliz, quem está com você fica feliz. Quem disse essa frase? A Débora Nascimento, a Tessália de Avenida Brasil, que aliás é capa da nossa revista Guia Astral, que tem Choco Sexy, sabor mais erotismo. Você sabe o que eles querem na cama? Sexo sem vergonha. Os Anjos e o Amor em 2013. E a matéria principal é o Guia da Felicidade. Especialistas revelam como ser 100% realizada, no amor, no sexo e também no trabalho. E na sessão Querido João Bidu tem Fantasia. João Bidu, eu e meu marido estamos juntos há 4 anos. Ultimamente, ele me pediu que realizasse uma fantasia sexual, que é me ver com outro na cama. Isso é normal? Meu casamento está abalado por conta disso, porque eu acho que não devo fazer. O que você me diz? Ô Daniel, eu também acho que ele está pegando pesado, está exagerando, né? Tem fantasias e fantasias. Essa daí é difícil realizar. Tô com você, valeu? Aí, Guia Astral, em todas as bancas. Tô esperando você lá, valeu?